Vamos falar aqui então um pouquinho de definição de probabilidade. Inicialmente nós vimos que para calcular probabilidade nós precisamos obrigatoriamente trabalhar com um espaço, um experimento aleatório. Desse experimento aleatório nós temos que encontrar um conjunto ômega aqui que corresponde a um espaço amostral finito. Ou seja, essa definição que está colocada aqui, ela é utilizada para variáveis quantitativas discretas. Nós temos outras definições de probabilidade que consideram variáveis quantitativas contínuas. No entanto, nós não veremos neste curso aqui. Bom, outro detalhe importante que é se observar aqui é que todos os elementos do espaço amostral definido precisam ser igualmente prováveis. O que isso significa? No caso de uma moeda que tem dois resultados possíveis, cara ou coroa, a chance de ocorrer cara precisa ser igual à chance de ocorrer coroa. E isso vale para qualquer tipo de experimento. Tendo verificado esta situação, nós podemos então agora determinar um evento A, que representa então um subconjunto do espaço amostral, e a partir daí atribuir um valor entre 0 e 1, né, que vai representar a probabilidade de ocorrência do evento A. E neste caso, por esta formulazinha aqui, que é bastante simples, ou seja, o N índice A é o número de resultados favoráveis desse evento A, e o N índice ômega é o número de resultados possíveis do espaço amostral. Isso explica o fato de que, no caso de uma moeda, né, uma moeda que tem aí um espaço amostral ômega, né, como sendo ou cara pela letra C ou coroa pela letra K, se nós considerarmos aqui um evento, né, A, onde esse evento A contém um elemento aqui que é o cara. A probabilidade de obter cara, então, que é a probabilidade do evento A, vai ser 1, o número de elementos que estão nesse subconjunto A, dividido pelo número de elementos que estão nesse conjunto ômega, né, 1 sobre 2 dá 0,5. É desta forma que nós calculamos a probabilidade de um evento A, né, que é um subconjunto de um espaço amostral associado a um experimento aleatório. Temos um exemplo aqui envolvendo um chamado dado honesto, né, onde a probabilidade de ocorrência de cada face é a mesma. Então são 6 faces. A probabilidade de ocorrer a face 1 é a mesma da probabilidade, é a mesma da face 5 e assim sucessivamente, ou seja, é 1 sexto. E aí, o evento considerado aqui, o evento A, é a ocorrência dos elementos 3 ou 4. Então, nós vamos definir aqui agora o espaço amostral, que nesse caso aqui são todas as faces desse dado, 1, 2, 3, 4, 5, 6. E o evento A é um subconjunto, né, do espaço amostral e que contém os elementos 3 e 4. Então, a probabilidade de jogarmos um dado para cima e obtermos os elementos 3 ou 4, neste caso aqui, é dada por o número de elementos de A, que é 2, dividido pelo número de elementos de ômega, que é 6. Né? 2 sobre 6 é 1 terço, isso aqui é aproximadamente 0,3333. Né? Isto aqui representa a probabilidade, é um número real entre 0 e 1. Se quisermos esse resultado em termos de porcentagem, então devemos multiplicar por 100, né? E aí nós temos então um resultado, nesse caso, de 33,33%. Seguindo, é importante notar aqui algumas propriedades que nós temos aqui dentro do cálculo de probabilidades, que na matemática é conhecido como axioma. Então, a probabilidade de um conjunto vazio, né, é igual a zero. Ou seja, a probabilidade que a gente chama aqui do evento impossível de acontecer é igual a zero. O que seria um evento impossível? Vamos pegar o exemplo da moeda. Se eu jogar uma moeda para cima, ou vai cair cara ou coroa. Qual seria um evento impossível nesse caso? A moeda cair para cima, né? Ou seja, ela cair em pé.
Isso é um evento que não é 100% impossível, mas a chance de ocorrer essa situação é muito, mas muito pequena. Dentro da probabilidade, para essas situações, nós atribuímos zero, ou seja, é um evento impossível. E outra situação aqui, a probabilidade do espaço amostral é igual a 1. Ou seja, o espaço amostral descreve todos os resultados possíveis de um determinado evento, de um determinado experimento. Quando eu realizo esse experimento, um desses resultados irá acontecer. Então, nós temos aqui esta propriedade conhecida como o evento certo. E a probabilidade de um evento A sempre tem que estar entre 0 e 1, né, podendo ser 0 e podendo ser 1, dependendo das circunstâncias aí. Bom, estas propriedades aqui são úteis na resolução de alguns problemas, inclusive que envolvem operações entre eventos ou operações entre conjuntos, né? Um fato interessante aqui é que vocês aprenderam sobre tais operações lá na disciplina de matemática para administradores. Então, nós temos aqui algumas delas as mais utilizadas. A união entre dois eventos, né, a probabilidade de A ou B ocorrer é a probabilidade de A mais a probabilidade de B menos a probabilidade de A inter B. Vocês devem estar lembrados lá do porquê que a gente desconta este valor aqui desta soma. Se observarmos aqui o diagrama de Venn, quando nós pegamos um elemento que está aqui, ó, na intersecção, ele pertence tanto ao conjunto A quanto ao conjunto B. Então, quando nós fazemos o cálculo aqui da probabilidade de A, nós consideramos esse elemento que está aqui. E somando, então, com a probabilidade de B, na probabilidade de B, nós também consideramos esse elemento aqui. Então, percebo que aqui ele é somado, ele aparece duas vezes, certo? E para que isso não aconteça, para que essa probabilidade não seja considerada dobrada, nós descontamos, então, a probabilidade dos elementos que estão na intersecção, certo? Agora, se não houver intersecção entre dois conjuntos, ou seja, a intersecção entre A e B for igual ao conjunto vazio, nós temos aqui os chamados eventos mutuamente exclusivos. E neste caso, a probabilidade de A ou B ocorrer é igual à probabilidade de A mais a probabilidade de B. Ou seja, nós somamos os elementos que estão neste conjunto aqui com este outro conjunto aqui. E percebo que não há intersecção e, sendo assim, eles não se não aparecem duas vezes e não são repetidos, ok? Nós temos aqui também uma outra propriedadezinha bem interessante, que é a propriedade do evento complementar, tá? Que diz aqui que a probabilidade do evento A ocorrer é igual a 1 menos a probabilidade do A complementar. Como assim? Percebo que nós temos aqui um espaço amostral e nós temos dois subconjuntos, o evento A, que está aqui, rachurado em azul, e o evento A complementar, aqui. Se nós observarmos isto, nós temos que o A e o A complementar a intersecção aqui é igual ao vazio, né? Aqui, só um detalhe, né? Eu coloquei diferente, mas é igual, né? Ó, A inter B igual ao vazio, né? E aí, se essa intersecção for igual ao vazio, eu tenho conjuntos disjuntos, né, ou mutuamente exclusivos. Então, aqui, a intersecção ela é igual ao vazio. E se eu fizer a união entre esses dois conjuntos, ou seja, se eu somar os elementos que estão aqui com os elementos que estão aqui fora, isto aqui me dá o espaço amostral todo. Uma vez feito isso, calculando a probabilidade de A união um complementar de A e a probabilidade de S, percebo, como nós temos aqui eventos mutuamente exclusivos, então aqui é a probabilidade de A mais a probabilidade de A complementar, que é igual à probabilidade de S, como nós vimos pela propriedade anterior, esta propriedade aqui, né, do espaço amostral, a probabilidade do espaço amostral é 1, percebo, nós temos esta relação aqui, que dá origem a esta igualdade aqui. Que também, se quisermos, podemos isolar
o P de A complementar. Enfim, as propriedades são muito úteis aí na resolução de problemas e elas envolvem essas operações entre conjuntos que vocês já aprenderam lá atrás, certo? Então, qualquer dúvida que vocês tiverem, estou à disposição de vocês. Obrigado.